Fala, manos! Beleza? Renan aqui trazendo mais um vídeo pro canal. Deixa seu like, curta, se inscreve e compartilhe pra você não perder nenhum vídeo. E faça parte do meu Telegram 799, os links estão na descrição. E conheça aí o meu parceiro, a Zplay TV. Jogos, séries e filmes por um preço mais que especial. E, manos, hoje vamos falar sobre o Neymar lá de 2013. Se lembra, cara? Ele tá chegando em breve com coisas interessantes. Vamos falar também sobre a Konami, que está contratando funcionários. Isso é importante, cara. Importante mesmo. E também sobre as seasons, né? Que agora estão sendo a cada mês, cara. O que será que a Konami quer com isso? Mas antes, você já conhece a 1xBet? Sim, a 1xBet patrocina aí os maiores clubes da Europa e do mundo. É a maior casa de apostas e está apoiando o meu canal, e quem ganha é você, meu querido. Se cadastre lá na 1xBet, o link tá aqui na descrição, aproveite e use o meu cupom. Sendo a sua primeira aposta, você dobra o seu valor, meu querido. Olha só, nesse domingão tem várias rodadas do Brasileirão e é a sua chance de apostar e ganhar. 1xBet, corra, aposte. Lembrando, ó, link aqui na descrição. Beleza? Corre lá, meu querido, e usa o meu cupom, hein? E, manos, é o seguinte, a season agora tá sendo uma vez por mês. Na verdade, a Konami tá seguindo o mercado, né, velho? A própria Ultimate Team acontece isso, cada uma vez por mês os caras estão mudando aí as suas campanhas, mudando aí as suas seasons, entre aspas, do Ultimate Team, e a Konami segue seguindo tendências para tentar manter essa galera ativa todo mês, né? Esperar 2 meses, 3 meses, né, no qual o hype do jogo vai caindo lá embaixo. Então, é apenas seguir aí as tendências de mercados. E falar nisso, a Konami finalmente está contratando pessoas para o eFootball. 2024 já, cara. Fazia tempo, hein? Os caras não lançavam essa questão de contratar novos funcionários. A Konami sempre mantendo os funcionários da antiga no jogo. Isso é bom, né? Significa que eles estão contratando mais pessoas para ter mais coisas no jogo. Ou seja, aquela parada que o jogo vai acabar, o jogo vai morrer, etc. Isso não vai acontecer, porque os caras estão contratando é porque estão precisando de mais demanda aí na produção. Tem para produtor, engenheiro de som, para design, tem para muita coisa as vagas. Vamos ver o que isso vai trazer de benefício para o jogo em seu futuro. E, manos, o Neymar lá do PES 2013. A Konami tinha lançado já no ano passado, se eu não me engano, falando da cartinha que ia chegar do Neymar dos Santos, etc. E nunca mais falou nada, mas aparentemente agora vai rolar, velho. E eu vou despejar minha grana para ter esse Neymar dos Santos. Nossa, nossa. Assim você me mata. Eu fiquei sabendo que os caras vão gravar um trailer dele lá na Vila Belmiro, né? Falando da imagem desse Neymar lá do Santos, etc. E essa cartinha chegaria na Season 3, após dia 2 de novembro, no eFootball 24. Se ela vai vir sozinha, se ela vai vir em pacotes, isso a gente não sabe. Mas vai chegar o temido Neymar dos Santos, cara. E aí, você vai fazer de tudo pra ter essa cartinha? Olha, essa cartinha, agora eu montei um time só de elencos brasileiros e vai encaixar perfeitamente o Neymarzinho ali na ponta esquerda, meu querido. Cê é louco? Essa eu vou ter que gastar umas moedas aí, cara. Esse Neymar é incrível. E aparentemente a Konami também vai fazer referências ao trailer lá do PES 2013, né? Onde o Neymar foi destaque com as suas dancinhas lá com o Paulo Henrique Ganso na Vila Belmiro. Ela fez isso recentemente com o Ribéry e agora vai fazer também em referências ao PES 2013 com o Neymar dos Santos. Tô louco pra ver isso acontecer. Deixa seu like, seu comentário. Um grande abraço, é nóis. Tamo junto.